Só lembrando, esse não é um canal oficial do Laude Coringa. Mano, deixa eu te falar, é que você tá tentando chegar perto pra falar alguma coisa, só que eu não tô te escutando. E já sempre você tá negativo, batendo na hora que eu vou tentar parado, virar e fazer alguma coisa. Você tá virando em cima, entendeu? Não, é que você tá do meu lado, você tá postando corrida, você que é abração, eu tô acompanhando. Você que é abração, bora abração. Isso, qual que é seu nome? Bora abração. Vou ter que dar fuga! Thank you.
Bora, Puma! Eita! Mano, vou ter que fazer uma parada, mas vai ter que ser uma parada. Oxi, os caras ficou perdido lá atrás. E me viram. Nossa, o cara tá perdidinho. Uai, o Brasil ficou perdidinho. Caímos no meio. Controla, controla. Meu Deus. Nossa. O carro dele estragou. Desiste, quer dizer, só desligou. Quase, quase, quase. Acho que é o nosso que vai, viu? É só o nosso com o trailer agora, velho. É até o Brasil chegar. Meu Deus, eu tenho que fazer alguma coisa de maluco aqui agora. Cadê, mano? Mostra, mostra! Mostra do que você é capaz! Opa! Ó o carro dele, como é que tá? Ah, mano, por favor! É só um burro agora! Viu? Vai ser só um burro! Ele se vai! Vambora, irmão! O que não pode tomar é nós! Opa, eita! O Brasil sumiu, o Brasil sumiu, o Brasil já era! Quer dizer, a gente tem que despistar aquele ali, né? Ué, e esse helicóptero ali? Então. Ah, aí não. Amassamos, Lio, já era. E o helicóptero, mano? Não, que helicóptero, mano? Olha, tá em cima de nós. Amassamos nos carros, mas tem um L agora aqui. Não tô entendendo não, mano, eu não tô entendendo. Ai, amassou, irmão. É só esconder o carrinho. Caraca, mano. É só se esconder, mano. Aí, Puma, o que você achou, Puma? É isso. Boa. Caramba. Ah não, que isso? Ah não. Tem um L aqui em cima. Ah, mano, qual é, mano? Esse L aí, mano. Mano, ele tinha sumido e voltou, mano. Que isso? Vamos subir pro norte, mano. Você acha que dá? Mano, não é que acho que dá, vai ter que ser, porque esses caras já vão aqui. Olha o Brasil, mano. Ah não, olha o Brasil! Aí, ah, que isso, mano? Nossa, nosso carrinho tá como? Fumando o Snoop Dogg, mano. O famoso. Mano, nós vamos ter que jogar pro uns bueiros da vida. Né, mano. Rampar essas montanhas aí. Cair lá em Detroit. Mas ainda só tem um agora, hein? Ele é ruim, dá pra já dar uns pulos nele de novo, hein? Onde você tá vendo ele ainda? Deixa eu ver. Tá em cima de nós, igual uma pipa, irmão. É foda, mano. Parece que nós tá empinando uma pipa, cara. Ih, o L caiu. Ué? O L caiu. Tem certeza? O L caiu, mano. Cadê? Vambora, aqui só tem o Brasil. Tem certeza absoluta? Absoluto, o L caiu, mano, do nada. Cortaram a pipa.
Mas nós vamos ter gasolina pra pular mais uma não, eu acho, véi. Caraca, mano, aí se não fosse a gasosa e o carro... Caraca, mano, agora tem que ser... Ih, o Brasil girou! Agora tem que ser heróico, irmão! Não vai ter como ser heróico não, mas... Sempre com bala no pente. Essa daqui vira trend. Não! Gira o carrinho, gira o carrinho. Agora acabou, agora acabou. Olha o... Só vai, irmão, faz o teu. Liu, meu carro também vai pro caralho. Meu irmão, qual é seu nome, né? Nossa senhora. Ele continua aqui. Um desse outro continua. Cidadão. Galera, já era. E aí, Liu? Não pode. Tu tem que aprender a desistir, cara. Pode fazer isso não. Acaba com o RP dos PM, pô. Eles deram QTA porque você não pode fazer isso. Eles só deixam quando acontece isso. Deram QTA. Ele falou que se capotasse de novo era a pé. Caralho. E aí, rapaziada? Oi? Aqui deu merda pra caralho. O cachorro me pegou. O policial tá falando que eu tenho que me entregar porque eu tava no P1, mano. Vou me entregar aqui pra não dar P1. O que eu saí aí? Bora, bora. Vamos se entregar lá também, ó, pô. Carai, mano, que abalo, velho. Perder isso aqui não, mano. Poxa, tinha uma arma aqui. Alguém tá de boa aí?
Eu tô. Nossa, se eu jogar esse cara pro alto ainda, velho. Ainda bem que eu não joguei. Esse cara tá dando fuga, imagina aí. Sei lá por quê? Não sei, mano. A galera falou que tá de regra, que tá sei lá o quê, bando. Nossa, mano. Nossa. Vai ter que render, né, mano? Vai que realmente deu algum BO. Eu não sabia, velho. Mas vou render, porque vai que amanhã tem que... Não pode fazer isso, tá na regra aquilo, não pode fazer isso. Mas já era, mano. Melhor precaver do que remediar, sei lá. Cheio de regra hoje em dia também pra fazer parada. Tá no livro de regras 3.16 da Pai Paulo. Foda de deixar esse carro aqui, é porque se vir algum nó e pega, já era também, né? Ô, Babi, onde você tá? Tô na porta da garagem, só que o moleque explodiu a moto. Ia deixar esse carro abandonado, mas como ele tá com as coisas tudo, vai que alguém passa e pega e ia dar merda. Sempre com bala no pente. Vim te entregar seu carro, ó. Na porta garagem. Fuga, easy. Você tá indo de bicicleta, irmão? Tô indo me entregar. Aqui também? Ah, eu vou, velho. Tu saiu, não sei nem como é que tu... Onde tu tava? É porque o cachorro me mordeu lá no túnel. Eu voltei, só que aí falaram que eu não podia voltar. Ah, então é melhor entregar também, vai aqui. É. O problema é esse carro, velho. É, deixa o carro aí. Tainá tá indo dormir, amor. Boa noite, viu? Vai dormir aqui não? Vai dormir aí? Os cachorros, né? Certeza. Trocado pelos cachorros, entenda. Conheço a peça. Pra DP, né, então? Boa noite, meu amor. Fica com Deus, viu? Bom descanso. Dorme bem. Te amo. Agora que é. Entregar ou não? Decide. Será? Decisão de vocês aqui na garagem. Amanhã eu durmo aí. Tá bom, é só vocês dois. Eles estão com saudade de mim. Nossa, quase que falei na rádio. Eu vou lá então, foi na. Pergunta o Puma, gênio. Vou virar pro Puma no meio do roleplay e falar assim, ô Puma, deixa eu te falar aqui, irmão. Dá rugido aí, meu amigo, que eu preciso saber a regra 3.16 da página 7. Como é que você quer que eu fale isso? Ih, caralho.
É que meu carro não tá aí não, hein? Calmou. Porra! E volta, dá espaço pra trás ali. Opa, vem me entregar. Você veio se entregar, aí tu entra na DP. Ué, tava querendo que entrasse no hospital, mano. Não, pô, você fez um chamado lá em cima, né? Você não entra numa área militar. Ué, mas é pra me entregar, ué. Gênio da bola. Tu quer se entregar? Ué, vamos entregar, velho. Não, vem cá então, vamos lá. Não. Como é, amigo? Como é que é? Como é, amigo? Ué, ele veio com o nosso floquinho. Aí, veio com o floquinho. Aí, velho, vim me entregar. Vamos meu lá, tu Deus, veio se é entregar. É. Meu amigo, tu era o quê? Ele era o do Jetta ladrão. Branco. Começou tu era o ladrão da touquinha, né? Isso. É, vamos lá. Tu pediu o quê a mim? Tu disse o quê? O que que eu te pedi? Tu ia fazer o bagulho na fuga limpa, não foi? Foi na limpa. Tu não tem nem palavra pra isso, porra. Não tem por quê? Tu capotou duas vezes no, na situação. Cara, não é possível, cara. E isso aí é fuga suja? É suja. Que isso? A partir do momento que o teto do seu veículo encosta no solo, se torna suja. Tá, então deixa eu te fazer uma pergunta aqui, oficial. Diga. O meu garoto que tava pilotando, ele... Infelizmente o cachorro pegou, ele teve que se entregar aí também, né? O seu policial que o cachorro pegou, a viatura deu QTA? Sim. Ué? Era o helicóptero, na verdade. A viatura que tava lá naquele bequim, ele deu QTA. Viatura que tava no bequim? É, a Speed. Falou assim, opa, o cachorro mordeu ali, velho. Brasil, você deu, você foi e voltou? Não, pô, não. Então, tá, ué? Tá indo ele. Tá e indo. Tava eu, pô. E a única pessoa que deu QTA... Foi o helicóptero. Ele explodiu ainda. Não. Tá certo? Tô falando lá no beco, lá embaixo, perto da Bendis. É, mas lá ninguém caiu, não. Nenhuma caiu, não. Tava lá. Ninguém foi, não. Ninguém foi. Vai por mim. Não, então beleza. O policial sabe qual procedimento. Desculpa aí pela fuga suja. Não sabia que o capotar do carro... Agora sim. O capotar do carro não sabia que era fuga suja. Sujona. Muito nem suja. Avisou, né? E agora deixa eu te perguntar. É muito fácil você vir se entregar, o pessoal que tava com você no seu carro não vim, e nem o carro tá aqui, né? Ué, meu amigo, mas ele tá querendo demais também, né? A gente é bobo, e se, mas não é otário. E se eu duvidar, você ainda... Não, tô... Revista, revista ele aí. Aqui, o máximo que eu tô é um vinho. Deixa eu ver aqui, vê eles com essa tudo no carro, você tá errado, mano, mas eu vou ter que contestar, né? Mas é claro que ele guardou a arma, né? Oh, mas vocês não acham, então, que quando você fala fuga limpa, você tem que começar a explicar direito? Não, porque eu não sabia esse negócio de fuga limpa. Mas então, eu expliquei pra você, chão... meu amigo. Não, você não falou isso, não. Você falou eu fuga expliquei, limpa. Ó. Explicou. Pular na água. Capotar. Pular na água. Não, capotar você não falou. Capotar. Ó, outra também já vem se entregar. Certeza que arma não vem, né? Arma aqui não tem. Era. Irmão, a gente vem só de corpo e alma. Só tem uma lockpick e uma... Tá duro é o bandidinho, tá passando claro, fome. Olha, eu vou lá, eu vou conseguir. Fala a verdade, também. Qual que é a minha chance de ganhar a discussão com você que fica o dia inteiro fazendo isso? Então, com certeza quem vai estar errado sou eu. Eu sei que eu tô errado, mas eu tenho que discutir pelo menos. Aí no final das contas eu vou preso e não tem nada, né? Oi, Steve. Pior que fale. Eu falei pra revistou os membros, eles estavam sem munição também, viu? Porra! Ué, que merda é essa, meu irmão? A gente como sequestra assim, com é? Arma, vou precisar vocês de munição iam, pra quê? Vocês iam jogar na cabeça, fazer bambolê assim. E se a negociação dá errado lá, e aí? Vocês estão duro? Dá errado, já deu, olha eu sendo preso agora. Já traz a outra moça pra cá também aqui. Tava doido pra um rolar pouco. Meu Deus. É o que, mano? Sei. Meu Deus, cara. Aí, ó. Rola fofo, que dia que eu vou conseguir amassar um desse? Nunca! Esse daí você perde até no... Não é nem no argumento, mano, isso daí. Já perde tudo, já. Bom, vamos lá. Como é seu nome, meu querido? Levi. Não é mais Toquinha, né? É não, Levi não. Agora. É porque bom, senhor não, Levi. Era pra ser Toquinha, mas eu fui taxado pela madame ali, eu tive que tirar Toquinha, vamos, mas vamos ficar de Toquinha mesmo. Agora é Toquinha. Agora é Toquinha? Agora é Toquinha, agora é Toquinha. Pode tirar o Toquinha. Agora eu me recordo dele. É, pode tirar o Toquinha. Quero falar com o senhor Levi. Maravilha. Então, senhor Levi. É, eu não esperava que o senhor vinha se entregar aqui, uhum. Tá bom? Não esperava mesmo.
Ainda mais sem o armamento, né? E aí, até então, se eu estava utilizando armamento para fazer a loja, né? E aí, a sua parceira ali também tá vindo aí, eu não sei. Tá aqui dentro. Caralho, que isso, rapaz? Calma. Isso, tadinho do calma. Rato, véi. Oxi, mano, matou o rato aí, cara. Ih, vai ganhar com os maltratos de animais aí. Maus tratos dos animais. Desculpa te incomodar. Chama aí, chama os seus animais. Então, por favor, pessoal. Puma. Conduzam ele à cela lá. Ô, valeu, certo? Aí, pessoal. Pode prosseguir com vamos lá, só vamos o detento aqui. Primeiro, porque o outro já falou isso. É o gêmeo, por favor. Grande Costa, por favor. É, mano, ô, mano, o chat tá... Ô, rapaziada. Ô, cambada de ADM. Não sabia não, mano. Também é muita coisa, mano. Não sabia não, véi. Aí fica nessa de pode, não pode, sei lá o quê. Aquilo ali fez, aquilo ali não fez, irmão. Já foi, véi. Little Conde, seu amigo veio te ajudar, Little Conde. Ô, louco. Aqui, olha, primeiro. Descobri que tava sendo preso, eu vim junto, meu irmão. Valeu, irmão, aí você é amigo meu. Nossa, mesmo. Vocês ficam nessa de... Vamos lá tirar foto. Vamos lá tirar foto lá, Lívia. Eu te amo, bro. Aí, alguém isso me dá uma bunda aí, isso é parceiro. Né? Isso que é amigo. Você achou? É amigo no bom e no ruim. Tem vista ele aí que ele tá com a arma. O argumento é o verdadeiro. Eu não sabia. Tá com a arma? Eu não sabia. Ô, oh, meu Deus, cara. Que tinha que munição, pelo menos? Seu Levi. Tinha munição, pelo menos? Eu sou pobre? Cara, porque os teus colegas não tinham. Aí deu merda. Aí você pode visitar tanto que você vai achar nada. Os colegas tá tudo duro. Eu, graças a Deus, tô duro. Você pensou que tinha deixado a arma. Não, peraí, eu tô armado? Não, a sua amiga tá. Ah, não, não é possível. Aham. Não, ela não trouxe a arma. Nossa, e tava lá embaixo. Com licença. Ô, amigo, você tá pelo amor de Deus que tu trouxe a arma aqui, né? Cara, primeiramente, eu esqueci. Segundo, é só comprar outra. Que isso, não tem dinheiro, não. Eu tenho. Ayla. Confere lá. Essa é boa, essa. Ela é justa, ela é diferente. Ela é justa, Levi. Justa nada, mano. Não, engraçado. A arma é pequenininha, né? Tava, mano, tava escondidinha, eu logo achei, achei o ouro aqui. Faltou chegar as maiores aí, ô madame, pra gente poder brincar, senão é foda. Você é louco, as madame é complicado, né? Essa aqui. Ô meu parceiro. Falei. Me manda realzinho. Tu pode até ser inteligente e ter vindo com a, sem a arma, mas a tua amiga ali veio com a arma, tá? Aí, ó, tá te chamando de burra, não deixava. Ela é justa. Você falou o quê? Falou o quê? Ele te chamou de burra ali e saiu andando. Eu sou burra, tô mais rica que eles aqui. Não pode passar, pegar, pode pegar. Tá. Da onde essa, ela conseguiu essa arma aí? Eu achei, rapaz, eu achei. Achou no chão? Você, Lubi, você pode virar de costas, por gentileza, pra mim? Só tá revistando o senhor. Ai, que ratinho bonitinho. Obrigado. Mas geralmente gato não caça rato? Não é um gato, né? É uma puma. É, eu queria tanto pro meu FC. É da mesma família. Valeu, Yondown, sei lá o quê? Yondown em mim. Obrigado pelo resub, irmão. Deus abençoe. Tamo junto, velho. Fazer um react, né? Eu não fiz react hoje. Pegar somente o lockpick do senhor aqui, viu? Fica à vontade, oficial. Pra não falar que eu não tô com nada também, né, velho? Fim com o negócio na moral. Já tiraram foto da moça ali? Pronto. Só tirar a foto aqui, tá? Por gentileza. Ah, tiraram já dela. Deixa eu ver. 308, man. Deu código, sargento, já tiraram foto da moça? É, então vou caminhar ela pra cela. Pode caminhar ela, pô. Ô, moça, já tirou foto da senhora? Tirou nada, só me revistar duas vezes. Eu já posso meter o pé? Já posso pergunta... sair fora. Não, ainda não, tem que tirar foto só. Moça, tirou foto lá? Madame, vou te revistar aqui, você pode virar de costas, por favor. Pode revistar, pode. Valeu, Gui, obrigado pelos 5 subs, irmão, tamo junto. Eu vou tirar. O que que você tá aqui de errado? Cara, então... Licença, moço. Claro, utiliza. Boa tarde, Jorge, mas você me passou o passaporte, tá bom? Ela falou que não tirou. Passa o passaporte. Caralho, que susto. Que susto, rapaz. Ai, que ratinho bonitinho. Bárbara Roscov? É, eu. Tipo, as já tirou aí, doutor? Não, só não dá, não. Você tem que tirar aqui, ó. Pra sair bonitinho, entendeu? Vídeo, seu voto já foi liberado. Aí, tá? Amém, Duda. Aqui dentro, então.
Pô, já vai fazendo o boletim, vai fazer só a... Vou... Não, de boa. Vou te desalgemar aqui. Como eu deixei você com o pé de cabo, você só vai passar essa identidade pra mim, tá? Por favor. Confia no seu confia em mim, beleza? Só passa essa identidade na minha mão, por gentileza. Nossa, agora tá ferrado. Ó. Oh. Sério? Meu Deus. Meu Deus. Quem tá aqui? É o Guilherme? Uhum. Guilherme, certo, tira a foto da caixa de evidências dela e manda pro Floripa, tá bom? Mas deixa CD, né? Não, sei lá, pode deixar aqui. Ah, lindo! Tá bom, pode deixar. Vamos lá? Vai me deixar aqui mesmo? Vai deixar aqui? Me prendeu? Pode, deixar pode aqui. Me acompanhar. Ih, ai, eu odeio ser preso! Ah, eu te prendi? O que aconteceu? Ih, deve ter tem um rato aqui ainda. Alguém dá um pesco tapa nele mesmo. Olha o caminhar do elemento. Isso é desacato. Tava desmaiado, não lembro. Tava desmaiado, não lembro. Pesco tapa. Trancou aí? Pode algemar ele. Oxi! Oh, meu Deus. Ela vai junto, filho. Tá achando que ela vai ficar de bobeira? Cometeu o crime, vai junto. Poxa. Oi. Joaquim. Eu, Liroha. Joaquim. Oi, Floripa. Tiraram foto da amiga aqui? Desalgema aí, pelo amor de Deus. Tiraram. Eu já mede aqui. Manda pra minha foto. Pra mim, o oficial que tem o nome de Brasil é uma PUM! Brasil. Pum! Que isso, cara. Vou mandar lá. Me o. Estresse. Eita. Caralho, imagina se a gente tenta fazer um código 5 e o oficial é o Brasil. Puta que pariu, nem trocar. Tiro, meu amigo, aparece amanhã um tanto de clipe assim, esse cara tá cheatado. Como é que esse cara me deu essa base? Esse cara tá cheatado. Aí amanhã eu vou ver o clipe simplesmente ao Brasil. Que ratinho. Aqui. Nem compensa, tio, nem compensa. Puta, olha como é que o cara fica vestido ainda, misericórdia. É isso, cara, aqui que eu tomo só uma bala. O que capotou 3 vezes aí e não se rendeu. Oxi, não tiraram o pé de cabo dele? Ué, esse aqui é meu material de trabalho, meu amigo. Quer tirar não, como? Calma aí. Cara, vem Deus. Cá, mano. Encosta aqui de novo, por favor. Pô, cara, esqueci, velho. O cara vai tirar tudo, velho. Encosta pra mim. Vocês vão prender a puma ou é pra essa mina? Ô, Little Hack. Muito bom, cara. Vem cá, rapidão. É louco. Little Hack é Little Hack. Brasil galego, no código 5. E eu tentando em conta. Misericórdia. Mano, o que esse cara me algemou, velho? Cara, você é muito burro, cara. O ratinho também vai? Acho que o ratinho vai? O ratinho vai? Tira o gema dele. Tira o gema dele. Boa. Pode sair todo mundo da cela, fica aqui só quem fizer a prisão. Bora. Tá fechado aqui, madame. Abre aqui então. Mano, eu não. Já tiraram aqui dele, soldado. Entendi. Entra aqui pra você ver, oficial. Entra aqui pra você ver. Meu? Lenon também tá aqui. Mano, quem que tirou a foto? Que polícia desequilibrada da porra! Eu que não faço a loja no tiro mais. Tô indo pra Detroit. Detroit tá valendo a pena, hein? Detroit tá pagando, hein? Opa, fala aí, Relique. Encosta aí, por favor. Deixa eu olhar teu bolso aqui. De novo, mano? Não, eu não olhei, não. Tão cometendo corrupção aqui, velho. Esqueci algo aí? Você me mandou uma foto que não dá pra pegar. Poxa, o cara pegou meu pé de cabra, mano. Eu vou tirar a foto de novo. Vou te mandar de novo, pera aí. Ô, Puma, sai daí, Puma. Sai daí. Oxi. Vai cair, doido. Que sai daí, velho. Vai preso junto comigo. Ele tava roubando. Ah, é? Ah, então tá bom. Prende a Puma também, por favor. Tá bom. Pô, qual que é o passaporte da Puma? Será que ela tem algum tipo de registro? No Ibama? Já tá terminando, acho que declarou que deu um sumiço lá. Relatório aqui. E ó, sai de perto da leptospirose aí, ó. Leptospirose. Ele é bom, Sturt, é meu xará, Sturt Liro. Ah, já mandaram já. Ô, o Floripa tá fazendo o BO lá? Ah, tá. O Floripa tá fazendo o BO. Pelo amor de Deus. Olha aqui o arcanjo. Puta merda. Que é isso aqui? Vou lá que eu vou tomar um lanche. Quer algum lanche? Pô, tem que postar mais foto também, né? Ah, postei foto repetida, mano.
Opa, tem alguém ao vivo aqui, deve ser conteúdo. Salve! Caralho, olha o cara! Ô, filho da puta! Filho da preta, animal! Me mama aqui, mano! Que praça! Parceiro, eu tô na DP, meu filho! Caralho, me chegou. Já é, mano. Vou te procurar aí, vou te encontrar na pista. Se quiser com os amiguinhos dele. Não, eu vou fechar, vou te encontrar, mano. Já vou anotar o teu nome aqui. Bem, prisão, é isso mesmo. Vou pegar o carro e vou ir pra prisão, então. Beleza, beleza. Mas tava junto lá, né? Criminoso, né? Vou te macetar, moleque. Pra Ciana é meu ovo, moleque. Ah lá, live ruim. Vou te matar, moleque. Calma aí, vou fechar essa merda aí. Vou na prisão agora. Sonho da minha lançada é o mesmo de todo dia. Com meu mapa. E na hora da abordagem, vocês correram também. Por que vocês correram? Mas é atleta. Sonho da minha lançada é o mesmo de todo. E é, pessoal, só passando pra lembrar que hoje à tarde tem grupo de dependência química, tá? À 1h30 da tarde. Espero vocês. Tem que levar a droga ou eles vão dar lá já? E é, pessoal. Putaria, porra. Me sinto meio com. Mano, ô rato, tá me dando um hambúrguer, você tá achando que eu vou comer esse hambúrguer seu? Você é um rato, rato? Quer saber da fofoca, eu acho, Ramon, depois que ele tinha. Ué. Sei lá, travou, mano. Olá. Tem ninguém ter me contado. Coisas que eu sei. Senhor Levi? Leve. Fala aí. E no preso aqui, hein, rapaziada? 25 meses. Mamei. Aparentemente, fuga limpa aí enquanto você capota da merda, hein? Todo mundo foi por 15 da lojinha. Ah, tá sua lojinha então? Capotou o carro, deu mó merda. Aí a galera falou que não foi fuga limpa. Meu querido, você tá no shopping não. Encheram meu saco, mandaram me render. Desliga o celular. E ainda falaram que, porra, eu vou entrar e vou tirar o celular. Fuga limpa se você capota o carro, é fuga limpa, né? Pelo amor de Deus. Rapaziada, nutelar o crime, hein? Prepara aí quem eu é criminoso que nutelar celular, o crime. Eu tô falando. Eu tava em live aqui, foi mal, tava falando com meus seguidores, fechou. Você pensa que tá em quê? Tá no shopping? Foi mal. Você tá sendo preso, pô, mano. Não, foi mal. Deixa eu mandar ele logo. Ah, é. Adianta logo. Manda. Guarda o celular, eu... Falou lindo, cabelo rosa aqui, mas o que você quer é crime, mano. Aí, né, mano? Quer fazer live no Metratoque também? É crime nessa porra. Que amanhã se tá fala, nem apareço. Só apareço daqui 3 dias. Que você quer é crime, pá. Ah, meu irmão. Você aqui que indigna o cara, tem um rato dando hambúrguer, né? Mano. Galera, cuidado, hein? Acabou. Cuidado. Manda isso aí, vai. Pelo amor de Deus. Isso aqui tem. Você consultou o livro pra ver se você pode fazer uma live no seu. Pelo amor de Deus. Meu documento! Você tá com meu documento, oficial! Meu documento, é verdade, oficial! É verdade, vou te passar. Olha aqui. Olha que acabou, né, cara? Aí, ó. Valeu. Tamo junto. Aí lá vai de novo, fazer live de novo. Aí, rapaziada, agora eu vou mostrar pra vocês como que é a transição entre sair da cadeia e ir pra ela. Porque a menina ainda tá falando que minha pena vai aumentar, hein? Pode comentar um aí quem acha que eu vou dormir na cadeia e pode comentar dois que acha que vou meter o pé. Ó os caras aí, dá salve, hein? Aí, rapaziada! Salve! Diretamente da cadeia! Live bomba, tudo tela preta, certeza. Caralho, também, mano. 15 minutos fazendo o que aqui, mano? Conversando, filho.
papiando. Ah, mentira, eu boladão. Só acordei agora, eu tô vazando. Não sei. Você escutou o que a gente falou, não? Você não, não quer papar com a gente, não? Eu, não, eu tô indo, eu vou. O apá vai. Espera a gente, vai papar. Que é isso aí que você tá gritando? Você quer ir pro papá? Sabe aquele papá daquele dia? Peraí, peraí, vamos comentar do papá daquele dia. Primeiro, você ficou calada no papá do começo ao fim. É, mas eu tava doente. Roberto Carlos fingiu que não sabia jogar. Eu matei pra caralho. E o Conde ficou rimando na cal. O apá pergunta o apá. Pergunta o apá. A gente amassou ontem. Nós ficou. Tem um rato aí, tem um rato aqui, galera. Um rato aqui, ó. E a maçã. Então bora. É uma ratazana aqui. Ah, eu vou então. Tem que deixar aberto aqui o jogo, porque tem que deixar 15 minutos aqui pra... Nossa, mano. Dá kit. Eu tenho que me decidir. Galera, antes de mais nada, mano, queria pedir perdão, tá? Se eu errei. Pedir perdão pra vocês do chat aí que falaram, pô, mano, isso aí que você faz não pode. Desculpa aí, é sacanagem. Foi mal. Eu não sabia. Essa parada de... Fuga limpa conta que se você capotar duas vezes, eu não sabia. E na época de papai, eu não tinha isso. Eu não sabia dessas paradas. Porém, tô aprendendo. Errar é humano. Entendeu? Por isso que eu fui lá me entregar. Não vou me entregar com essa arma, porque, meu irmão, tá difícil de achar arma. Se, ah, mas você não entregou a arma, então você... Então, beleza. Pode me mandar pro caralho. Mas eu também não vou ficar assim também, né? De tipo, tá bom, então não vou fazer isso, porque você tá no livro, sei lá o quê. É o meu jeitinho, fechou? Então foi mal aí, galera, fechou. Foi mal os oficiais aí também que não gostaram aí da minha fuga de três capotes. Marcha. Amanhã estarei novamente, tentando novamente. Não, também, não sei.